Evangelho de Lucas 10, de 1 a 9. O Espírito do Senhor repousa sobre mim e enviou-me a anunciar aos pobres o Evangelho. Naquele tempo o Senhor escolheu outros 72 discípulos e enviou dois a dois na sua frente, a toda a cidade e lugar onde ele próprio devia ir. E dizia-lhe: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Por isso pedi ao dono da messe que mande trabalhadores para a colheita. Eis que vos envio como cordeiro no meio de lobos. Não leve bolsa, nem sacola, nem sandálias. Não cumprimente ninguém pelo caminho. Em qualquer casa que entrar, dizei primeiro: a paz esteja nessa casa. Se ali morar um amigo da paz, a vossa paz repousará sobre ele. Senão ela voltará para você. Permaneci naquela mesma casa, comei e bebei do que tiverem, porque o trabalhador merece seu salário. Não passei de casa em casa. Quando entrar em uma cidade, foi bem recebido, comei do que vos servirem. Curai os doentes que nela houver, e dizer ao povo: o reino de Deus está próximo de vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Evangelho apaguem nossos pecados.